Gente, bom dia, é tio Claudio Cotia por aqui. Esses dias eu relatei um problema com a Sprinter 415 a respeito do volante do motor que estava batendo na hora da partida. O volante do motor está aqui, eu vou mostrar para vocês. Olha, não sei se vocês conseguem ouvir o barulho. Repara que ele tem uma folga aqui bem no rolamento, tá? Esse aqui é o volante bimassa da Sprinter. Esse aqui é o velho que foi tirado de lá, o novo já está no lugar lá, não dá para mostrar. Infelizmente eu não filmei, mas o defeito está aqui. Isso aqui o mecânico disse que é normal. Essa folga aqui o novo tem também, mas ele aqui ele não pode balançar, tá bom? Então, para quem tem curiosidade de conhecer o volante bimassa da Sprinter, eu estou mostrando para vocês. Tá joia? Vou pedir para a Milena filmar aqui do lado novamente. Milena, dá uma filmadinha aqui no canto. E eu vou mexer aqui bem na linha do celular para vocês verem a folga que ele tem e o barulhinho que eles fazem. Presta bem atenção. Ó. Isso na hora da partida sempre aparece, tá bom? Gente, um abraço para vocês, tudo de bom. Tchau.